Completamos hoje 5 anos de casamento. É? E ainda não tivemos nenhum filho. Será que eles vão enviar tal gente? Não sei, talvez enviem. E se ele vier? Mas eu não posso fazer nada. E ao menos ainda. Vou sair, estou atrasado para o trabalho. Bom dia, eu sou... Sim, pode entrar. Com licença. O seu marido está em casa? Não, ele foi trabalhar. Presumo que ele esteja à par. Sim, ele já sabe tudo. Eu também concordo. Ótimo, então podemos começar. Mas já? Tão rápido? Preciso mesmo ser breve, ainda tenho 10 casas para visitar. Minha nossa! Como o senhor aguenta? Bem, o segredo é que eu gosto muito do meu trabalho. Dá-me imenso prazer e, portanto... Então, nesse caso, vamos começar? Ótimo. Como faremos? Bem, permita-me sugerir-lhe uma no quarto, eventualmente uma na cozinha e uma ou duas no sofá. Mas serão necessárias tantas? Bem, se acertarmos à primeira, não. O senhor já visitou alguma casa neste bairro? Não, mas tenho aqui algumas amostras comigo. Veja. Não são lindas? Como são bonitos. Foi mesmo o senhor que fez? Sim, claro. Veja esta aqui, por exemplo. Foi conseguida na porta do shopping. Que horror! O senhor não acha muito público? Sim, mas a mãe queria muita publicidade. Eu não seria capaz. Esta aqui, por exemplo. Na paragem do autocarro. A imagina. Sério? É sério. Foi um dos serviços mais complicados que fiz. Claro. Eu imagino. Esta aqui. Feita no inverno, num parque natural. Credo. Como se a conseguiu? Não teve frio? De facto, não foi nada fácil. Como se não bastasse a chuva. Estava muita gente, muito público. Quase não conseguia acabar. Ainda bem que eu sou discreta. Não quero ninguém olhar. Ótimo. Eu também prefiro assim. Agora, se me dá licença, eu vou armar o tripé. Tripé? Sim, é que este material, para além de pesado, é quase 1 metro quando está montado.